Fala, mitológicos, belezeira, Dupler na área com mais um vídeo do seu Mais Xbox, o seu canal de notícia do Xbox One. E vamos aqui com duas notícias bem bacanas pra você. Tem uma demo de um jogo lançamento que acabou de ser lançado, que você pode estar testando a partir de hoje. E também vamos falar da nova dashboard que chegou ontem para os insiders e já tá gerando polêmica. Então não perde tempo não, clica no like, inscreva-se no canal e também clica no sininho para você receber as notificações. E mais uma coisinha, né? Vamos falar da MMO Cyberforce Games, a loja parceira do canal. Tá rolando promoção lá e o link tá aqui na descrição. Utilize o cupom MAISXBOX que ele te dá R$5 de desconto na compra de jogos acima de R$40. Bom, meu amigo mitológico, se você curte jogos da Bethesda, principalmente a franquia Wolfenstein, saiba que a demo de Wolfenstein Youngblood está disponível para você baixar a partir de hoje. Não perde tempo e aproveita que o jogo acabou de ser lançado para você jogar a demo deste FPS frenético da Bethesda. E tem novidade para os insiders do Xbox One que está gerando polêmica, é isso aí mesmo. A nova dashboard com o nome Home Experiment está disponível para os insiders nível Alpha para testarem no seu Xbox One. Porém, meus amigos mitológicos, tá gerando uma polêmica. Porque, né, sabe como é, né? Tem alguns aí na internet que tá falando que se parece com a dash do PlayStation 4. E convenhamos, meus amigos mitológicos, não se parece. O Xbox One sempre teve esse layout bloqueado na sua dashboard. E de acordo com o que você está vendo aí do layout da nova dashboard, um menu vai ser dividido em blocos, onde você terá o jogo atual que você está jogando em destaque. Em seguida, você tem aí os últimos jogos jogados por você. E se você notar no layout, você não tem mais a opção de você navegar pelas abas laterais. Você tem agora a opção de navegar em uma única página verticalmente, onde menus como o da Mixer e o da Store fica logo abaixo em blocos. Segundo a Microsoft, a nova dashboard vai trazer para você uma experiência mais fácil de navegação e também mais rápida. E aí, meu amigo mito, para fechar o nosso vídeo, eu faço aquela perguntinha para você. Você curtiu essa nova dashboard aí do Xbox One? Ou então você achou ela realmente parecida com a do PlayStation 4? Deixa aqui nos comentários que ele vai ser muito bem-vindo. Eu vou ficando por aqui. Fique em paz, felicidade sempre. Falou!